Bom dia a todos. É com satisfação, né, dando continuidade aí ao nosso trabalho de trazer temas para serem abordados na nossa reunião, no início das nossas reuniões de conselho universitário. Hoje nós temos a satisfação de contar com a presença do professor Simão Schwartzman, que discorrerá sobre tendências da educação superior no Brasil e em São Paulo. Antes de comentar um pouco a respeito do currículo do apresentador, eu gostaria de comentar como eu conheci o professor Simão, que foi de uma forma indireta. Né? Percorrendo a universidade em campanha, eu ganhei um livro, né, que se chama Desigualdade e Expansão do Ensino Superior na Sociedade Contemporânea. E lendo esse livro, eu escrevi um parágrafo e terminava com S. Schwartzman. Então você tinha, cada página você tinha um parágrafo e citava o professor Simão, né? Até que eu me incomodei, né, ao longo do livro, assim, nossa, mas porque praticamente esse livro é um suco, né, um compêndio de ideias do professor Simão. Aí eu fui nas referências bibliográficas e descobri, né, que esse livro cita praticamente 15 livros do professor Simão, e me interessei muito pelas ideias. Né, e sem dúvida isso foi motivo para a escolha do professor Simão para essa apresentação. Eu achei isso bastante interessante, né, esse livro, né, que foi a professora Maria que me deu de presente, e hoje ela está aqui na reitoria como assessora da pró-reitoria de graduação, né. Então, o professor Simão, atualmente ele é pesquisador do Instituto de Estudos do Trabalho e Sociedade do Rio de Janeiro, e além de dirigir e administrar a própria Schwartzman Assessoria em Ciências Sociais. O professor graduou-se em Sociologia, Ciência Política e Administração Pública pela Federal de Minas Gerais, instituição também que foi docente por muitos anos. Tem mestrado em Sociologia na Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais, em Santiago do Chile, e doutorado em Ciência Política pela Universidade da Califórnia, em Berkeley. Além de ter atuado como docente da UFMG, o professor Simão também atuou como docente na Universidade de São Paulo e na Fundação Getúlio Vargas. Presidiu o IBGE, ele passou pela presidência do IBGE, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Atuou também como pesquisador na FINEP e no Instituto Universitário de Pesquisas do Rio de Janeiro. É membro da Academia Brasileira de Ciências. E no exterior atuou como professor visitante e pesquisador numa série de países e universidades, nos Estados Unidos, destacando apenas Califórnia, Colômbia, Stanford e a Harvard, na França, na Inglaterra, em Oxford, na Suécia, na Noruega e na Argentina. Então é uma grande satisfação, professor, tê-lo. Tivemos já uma conversa aí no café da manhã bastante interessante. Eu tenho certeza que será um bate-papo. Eu espero que realmente a plenária participe bem, bastante, né, com as suas perguntas, e também os que nos ouvem aí e nos assistem pela TV Unesp, que também poderão mandar as mensagens através do e-mail unesp.imprensa@reitoria.unesp.br. Obrigado, professor Simão, por ter aceito o convite. Obrigado. Bom dia a todos, muito obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui nesse momento. O que eu preparei foi uma apresentação, na verdade, bastante curta, me deram 20 minutos, eu acho que vou ficar mais ou menos nesse limite, dando tempo, então, para conversar um pouco mais sobre questões que vão ser levantadas. Eu acho que eu talvez não traga nada especialmente novo, no sentido de todos nós nos preocupamos com a questão do ensino superior e como ele tem evoluído, mas eu acho que talvez uma tentativa de dar uma visão de conjunto de onde nós estamos ajuda a colocar um pouco no contexto. Eu gostaria de começar com esse quadro aqui, porque esse é um pesquisador conhecido, que faleceu algum tempo atrás, o Martin Trow, do clássico nos estudos de educação superior, que é um estudo sobre a evolução, a transformação da universidade de elite em universidade de massas. Não é? Esse quadro não é completo, mas ele resume um pouco as ideias do Martin Trow, que eu acho que elas são muito importantes em relação a isso. O que ele mostra é que até recentemente, no caso dos Estados Unidos, nós estamos falando de 50 anos atrás, no Brasil, muito menos do que isso, as universidades eram instituições pequenas, eram instituições de elite.
antigamente elas atingiam 5% da população. Não é? E hoje em dia elas são universidades de massa, instituições de massa, são sistemas de massa, de educação de massa, e em alguns países praticamente universal. Todo mundo, antigamente, era muito raro que uma pessoa tivesse como perspectiva fazer um curso superior. E hoje em dia, toda, pelo menos a classe média, se entende, bom, todo mundo vai fazer, todo mundo deve fazer, né, ensino superior. Por que fulano de tal não fez? Né? Então, essa transformação da universidade de elite e da universidade de massas leva a uma série de transformações muito profundas na maneira em que o sistema de educação superior se organiza, né, e isso, às vezes, não é levado em consideração. Que a gente continua na cabeça, às vezes, falando em universidades, no sentido tradicional, quando a realidade ela muda dramaticamente. Eu acho que a primeira diferença é logo no início, porque antes se falava em universidade, hoje nós falamos em educação superior. Quer dizer, o sistema de educação superior ele é muito maior do que, e muito mais complicado, e muito mais diversificado do que o sistema de universidades, que praticamente era só o que existia no passado. No caso brasileiro, a gente sabe que o Brasil tem uma universidade que foi criada no modelo mais ou menos francês, de faculdades profissionais, que depois foram unificadas, enfim, não vou fazer essa história aqui, mas nos anos 60, em 68, houve uma famosa missão americana, um famoso acordo Mercosul, que implantou uma reforma universitária, aparentemente copiando o sistema americano. Agora, essa cópia do sistema americano, ela se limitou à elite do sistema americano. O sistema americano já havia se massificado. O sistema americano já era uma instituição onde as universidades que nós ouvimos falar, Harvard, Columbia, Berkeley, Yale, era uma pequena parte de um conjunto muito maior, onde a grande parte, a maior parte do sistema são os community colleges, ou são escolas de 2 anos, escolas de 4 anos, as universidades profissionais estaduais, onde a área de pesquisa é relativamente pouco importante, a área profissional é muito maior, e tem um número de pequenas, poucas universidades, são as mais famosas de elite. Nessa época, o Brasil copia as universidades de elite, mas ele não copia, ele não olha o sistema muito maior. E a consequência disso para o Brasil é que nós ficamos com o modelo de universidades de elites na legislação como um único modelo brasileiro. Que, evidentemente, esse modelo era completamente insustentável quando, nós estamos falando em 68, o sistema era muito menor. Quando o sistema se amplia, como no mundo inteiro, porque há uma pressão muito grande da sociedade por mais educação, enfim, o sistema cresce, a educação superior cresce no Brasil como em outras partes do mundo, o sistema não comporta. E a consequência principal que houve no Brasil, e aí o Brasil eu acho que exagerou em relação ao resto do mundo, foi o crescimento do setor privado, que hoje em dia absorve 75% das matrículas. E o setor público ficou fechado e ficou restrito. Mesmo assim, ele se diferencia. Vamos ver rapidamente algumas das características dessas diferenças. A função da universidade de elite é uma formação de elites culturais e elites políticas. Você formava pessoas que iam ser os dirigentes do país. E, em alguns casos, a pesquisa. Hoje em dia, as universidades modernas, elas transferem competências técnicas profissionais para o mercado de trabalho. Não é só o advogado, não é só o médico. Como médico de elite, é uma coisa muito mais variada. O currículo é cada vez mais, ele deixa de ser o currículo acadêmico segundo as disciplinas e ele passa a ser mais prático, mais flexível, mais modular. O estudante do ensino superior, ele deixa de ser o jovem, somente o jovem que sai da escola secundária, e ele passa a ser um universo muito maior de pessoas que buscam formação. Hoje em dia no Brasil, a gente sabe que a maior parte, ou pelo menos mais da metade, não é o aluno recém-saído da faculdade, mas gente mais velha que vai, que volta, que continua estudando, isso no mundo inteiro. O governo, a governança das universidades, ela era acadêmica, era amadora. Os professores se reuniam, resolviam entre eles como é que iam ser as coisas. Tinham 2 ou 3 funcionários que administravam algumas coisas, o livro de presença ou coisa qualquer. E nós temos hoje em dia sistemas muito mais complicados com uma participação de acadêmicos, mas também os estudantes participam, as corporações, os financiadores, o governo participa, ele é muito mais complicado o processo de governança e frequentemente ele se profissionaliza, não é? E não mais é feito pelos professores de maneira acadêmica. Não é? Os professores
na universidade tradicional, eles são acadêmicos ou são pesquisadores notáveis, grande médico, grande advogado que vai dar aula, né? E na universidade moderna, nós temos uma profissão docente, né? Que são e também muito diferenciada. Você tem a profissão docente, inclui desde o professor, que é o professor de tempo integral pesquisador, até o professor que, no setor privado, que ele é um orista que dá aula em diferentes lugares, ou é um funcionário público, como em grande parte do nosso sistema de educação superior, não necessariamente um pesquisador, ou seja, há uma profissão e muita gente envolvida, muito mais caro, muito mais recursos. E o formato institucional, ele é o financiamento também, de novo. O financiamento das universidades tradicionais, ele era público, elas não eram muito caras, não é? E, no caso dos Estados Unidos, um papel muito importante da filantropia, parte privada, financiando também. E aqui, cada vez mais, você tem continua o público, continua o filantrópico, mas cada vez mais o lado empresarial também, universidades de fins lucrativos, universidades que fazem convênio com o setor produtivo para diferentes coisas, não é? E o formato institucional, tipicamente as universidades tradicionais, no caso do bacharel, não é um curso de 4 anos, tipicamente, e hoje em dia ele é muito mais heterogêneo. Você tem o você tem a pós-graduação, não é? Essa é uma inovação americana, que hoje em dia o mundo inteiro adota, que são os cursos de pós-graduação organizados, que a tradição europeia não tinha isso. As pessoas faziam, se quisesse, se pudesse se apresentar para fazer uma tese de doutorado, mas você não tinha o curso, as chamadas graduate schools, que é uma invenção americana que hoje em dia se adota, né? Você tem as licenciaturas, que é a formação de professores, que em alguns países está dentro do sistema universitário, em outros países é fora, e você tem cada vez mais os chamados cursos vocacionais, que são os cursos de curta duração, no caso dos Estados Unidos, tipicamente os two-year colleges, os colleges de 2 anos, na Europa, o Instituto de Tecnologia de diferentes tipos, de diferentes países, enfim. O sistema, ele é muito mais complicado, ele é muito mais diferenciado em todos esses aspectos. E no caso do Brasil, nós também evoluímos, né, em relação a isso, com a diferença que a legislação brasileira não acompanhou, ou acompanhou mal. Nós continuamos dizendo lá na Constituição que a nossa universidade é a universidade do ensino, de pesquisa e da extensão, né, que todo professor é pesquisador. Né, e essa é uma concepção que foi copiada das pequenas, digamos, da velha Universidade de Humboldt, de Berlim, né, da Alemanha, onde surge essa ideia da universidade da pesquisa, e que foi copiada universidades em algumas partes do mundo, mas certamente não é a educação superior o seu conjunto, é um segmento desse conjunto. O que tem acontecido no Brasil? Como é que o Brasil evoluiu em relação no ensino superior, nesse processo de ampliação e de massificação da educação superior? Primeira coisa foi o predomínio do setor privado. O setor privado, ele entra para ocupar o espaço de responder à demanda por educação superior que o sistema público não conseguiu responder. Nosso sistema público é muito diferente do resto da América Latina, né? Porque a América Latina, se você olhar Buenos Aires, México, outros países, eles têm grandes universidades públicas de acesso aberto, né? Onde todo mundo entra. Isso é uma universidade de 300 mil, 400 mil estudantes. Nós não tivemos esse modelo, nós temos um modelo fechado, né? Com exame de seleção. Nós temos um sistema de contratação de tempo integral bastante generalizado, que torna a nossa universidade muito mais cara do que no resto da região. Então, esse sistema é um sistema que ele não tem como crescer, porque ele é caro, ele é pequeno, e a demanda foi respondida pelo setor privado. O governo resolveu abrir o setor privado e deixar o setor privado se desenvolver mais ou menos livremente. Hoje em dia, 75% da matrícula no Brasil é privada. O crescimento que vinha se acelerando nos últimos anos, nós não temos dados ainda mais recentes, os últimos dados são de 2015 do Censo do Ensino Superior, mas certamente há uma redução da taxa de crescimento, porque o grande motor do crescimento tem sido o setor privado, o financiamento do setor privado, o crédito educativo que o governo deu de maneira muito generosa nos últimos anos e que agora teve que restringir por causa das dificuldades financeiras.
Nós temos as restrições orçamentárias à expansão. Hoje os jornais noticiam os cortes que o Ministério da Educação está fazendo em relação às federais e toda a ideia, né, dos investimentos, que ia continuar expandindo, ia continuar crescendo, está se mostrando inviável, porque não há recursos. E há uma expansão recente, pequena, dos chamados cursos curtos, ou tecnológicos, ou vocacionais, que são cursos de 2, 3 anos, que em muitos países é a maioria dos estudantes. É um tipo de educação superior, mais aberto, mais amplo, mas que no Brasil se desenvolveu muito pouco, mas ele tem crescido mais ultimamente, sobretudo no setor privado. A outra coisa que é uma tendência importante no caso do Brasil é a expansão da educação à distância. Ela tem crescido muito também no setor privado, mas eu acho que vai começar a crescer também no setor público. É uma tendência universal, o uso de tecnologias de educação à distância de diferentes modalidades. Nós temos a expansão da pós-graduação lato sensu, que também é uma coisa pouco reconhecida no Brasil, mas que ela cresce muito, que a pessoa se busca uma pós-graduação, não necessariamente no modelo acadêmico tradicional da pós-graduação estrito sensu. E nós temos esse esgotamento de recursos do setor público e privado, o setor público com todas as dificuldades orçamentárias e o setor privado com a crise econômica, por um lado, e também o fim do financiamento do crédito educativo. Ou a sua restrição. Esses aqui são os dados, só para ter uma ideia um pouco do qual é o quadro da situação do ensino superior brasileiro nesse momento. Primeiro, aí eu estou comparando a rede federal, que ela tem 1.100.000 estudantes, mais ou menos, as redes estaduais, 600 mil, dos quais São Paulo, essa altura, tem o quê? Um terço disso, mais ou menos. O setor privado, que é muito maior, que são 6 milhões de estudantes, o total de matrículas, mais ou menos, 8 milhões. Em primeiro lugar, é o seguinte, o grande tamanho da área de educação, humanidades e profissões sociais. É 60% da matrícula no setor privado. E no setor público federal, 50%, estadual também 62%. Ou seja, a grande parte da formação, às vezes a gente fala ciências sociais, não é um bom termo, eu acho que profissões sociais é mais adequado, nós estamos falando de medicina, perdão. Administração, curso de economia, serviço social, enfim, relativamente fácil de entrar, mesmo no setor público. Não existe menos qualificação, menos demandante. A área de engenharia e ciências de computação tem crescido um pouco. A área de serviços, que é mais a área dos cursos tecnológicos, é muito pequena ainda, 2%. O nível de formação, a maioria é o bacharelado. A licenciatura, que é a formação de professores, tem crescido muito, porque há muitos professores buscando qualificação superior, titulação, isso é dado predominantemente pelo setor privado. E os cursos tecnológicos, que são os cursos de formação vocacional, eles hoje em dia já são 12% da matrícula e tem crescido também. Se nós olharmos a última coluna, o tipo de curso, nós vamos ver que o setor privado, ele basicamente oferece cursos noturnos, o setor estadual também mais da metade são cursos noturnos, o setor federal está começando a entrar também, principalmente depois das reformas nos últimos anos, até com a política de expansão do ensino superior privado, público federal, do REUNI, do governo recentemente. Então, esse é o quadro da educação superior no Brasil. Em São Paulo, esse quadro aqui dá um pouco o sumário do qual é o quadro em São Paulo, o que a gente vê é que São Paulo tem a educação técnica ou vocacional tecnológica chamada, ela está sobretudo dada pelo sistema Paula Souza, com as suas FATECs, ela tem, mas o setor privado ele é mais importante ainda do que o Paula Souza em termos de oferecer essa possibilidade de formação curta. As federais, elas têm uma presença pequena no estado de São Paulo, elas têm uma porcentagem pequena da matrícula, e as grandes universidades estaduais, a Unesp, a Unicamp e a USP, com a pós-graduação muito fortemente na USP e na Unesp e na Unicamp principalmente. Então, eu acho que quando a gente pensa... A pergunta é qual é o lugar da Unesp
nesse contexto, eu acho que a pergunta, as questões de uma universidade não são só as questões dela, a questão da universidade é como é que ela se situa nesse quadro. Não é? Se eu digo, bom, se a educação superior está expandindo, se ela está se diferenciando, se ela está incorporando outras pessoas, se ela está formando diferentes perfis, não é? E usando diferentes tipos de recursos, como é que uma instituição se posiciona nesse quadro? Não é? O exemplo que às vezes se compara o Estado de São Paulo com o Estado da Califórnia, nos Estados Unidos, né, que tem alguma coisa semelhante, como é que funciona na Califórnia? A Califórnia ela tem três níveis de instituições, de novo, ela tem a Universidade da Califórnia, que é uma universidade de pesquisa, são 7 ou 8 campos, ou 9, não sei, a universidade tem dois grandes, que é Berkeley e Los Angeles, depois tem outros pequenos, é uma universidade de... Ela tem também graduação, mas é sobretudo pós-graduação, de difícil acesso. Né? Ela tem uma rede de universidades estaduais, State Universities, São Francisco, etc., que são basicamente instituições de formação profissional de nível superior, mas não de pesquisa. Né? Elas não dão doutorado na área de ciências, por exemplo, elas podem dar um doutorado em educação ou algumas coisas muito específicas, mas elas não são instituições de pesquisa. E depois você tem uma grande rede de community colleges, que existe espalhado em todo o estado, todo aluno tem acesso a essa rede. Né? E depois você tem regras pelo qual quem entra num sistema pode passar pelo outro. Então, digamos, a ideia, em princípio, ainda que nem sempre funcione perfeitamente, é que o aluno pode entrar no college local e ele pode eventualmente evoluir e passar para outro. Né? Então, eu acho que essa discussão é muito importante porque coloca uma questão de como é que o sistema de educação superior deve ser organizado. E aí tem uma coisa que não entra, não aparece muito na classificação do Martin Trow, que eu mencionei anteriormente, que é a questão das chamadas universidades de excelência, universidades de nível internacional. Não é que é uma discussão que está sendo posta no Brasil já há algum tempo, que vários países estão avançando em relação a isso. Essa discussão ela está muito associada a essa ideia dos rankings que aparece, né, que o último deles, o único que apareceu, Campinas, aparece como a principal universidade da América Latina, tirando o lugar da USP, enfim. Esses rankings variam muito e a gente pode discutir muita qualidade deles, mas a ideia é que os países deveriam ou poderiam ter algumas universidades, mas não todas, porque não há condições para isso, que tenham um padrão de desempenho internacional, que elas possam colocar o país no nível de não sei se de competição, mas pelo menos de poder conversar de igual para igual com outras instituições de alto nível que existem em outras partes do mundo. Né? Quais são as condições para isso? Né? Aí quando você começa a... Primeiro você tem que saber se vale a pena, você quer fazer isso, até onde você quer fazer isso. Vários países estão fazendo. A Rússia, por exemplo, tem um programa, eles selecionaram ao número X de universidades, que são universidades que têm um apoio diferencial do governo, né? E eles pretendem ser universidades de padrão internacional, não todas. A China faz isso, os países europeus estão concentrando recursos em algumas instituições. Primeiro, você tem que ter uma política de concentração de recursos, não pode dar para tudo a mesma coisa para todo mundo. Depois, você tem uma questão fundamental, que é o gerenciamento do talento. Né? Quer dizer, qual é o capital principal de uma universidade? Né? São seus professores, é o ensino, e o talento, né? Principalmente se você quer criar uma instituição de padrão internacional, é o fator mais complicado e mais caro. Né? Outro dia, nós estamos conversando hoje no café da manhã, alguém observava que em futebol ninguém discute que o Neymar pode ganhar os seus milhões porque ele é muito bom, mas nós não podemos ser o Neymar da ciência brasileira. Porque as instituições brasileiras não pagam salário de Neymar nem nada parecido. Não é? Como eu acho que o reitor de Campinas disse outro dia, você não vai além de 21 mil reais. Com 20 mil reais você não compete. Não é? Você não compete com o setor privado. Você não compete nem com as universidades privadas. Hoje em dia no Brasil você já tem um fenômeno novo que não havia antes, que é o surgimento de um pequeno segmento privado que tem condições de competir em melhores condições do que com as universidades públicas. Você menciona aqui em São Paulo o INSPER, por exemplo, ou a Fundação Getúlio Vargas. Não é? São instituições que elas não fazem pesquisa básica, não fazem investimento em grandes laboratórios na área tecnológica, mas nas áreas em que eles se dedicam, que é a área de administração, de engenharia, um pouco na área do direito, eles são capazes de oferecer salários internacionais e trazer talentos e competir por talentos internacionalmente, o que as universidades públicas não podem. Não é? Então, eu acho que quando você começa a
olhar em conjunto esses fatores todos, isso coloca, eu acho, uma série de questões que são importantes se você quiser repensar a política da educação superior, não só no Estado, mas também no país. Primeiro é o seguinte, quem vai cumprir as diferentes funções? Não é? Se você diz que tem várias funções que devem ser cumpridas, desde a instituição de alto nível que vai produzir ciência no nível internacional, vai se internacionalizar em termos dos seus professores e dos seus alunos também, e vai ser um ponto de contato do mundo com a comunidade internacional, o que você precisa para isso? Você precisa de condições de contrato, investimentos, flexibilidade, relação mais forte com o setor produtivo, enfim, tem uma série de características que podem permitir que uma instituição tenha esse tipo de desempenho. Depois você tem que dar educação profissional em grande escala. Não é? Quer dizer, você tem que formar profissionais em todas as áreas de conhecimento, não na ponta, mas criando uma base de formação boa para todo mundo. Então você tem uma rede pública, uma rede privada, como é que você controla a qualidade disso, como é que você tem problemas de equidade, que são problemas importantes, né? Como é que você faz com que o sistema não seja um sistema que discrimine a favor das famílias mais ricas, de quem tem mais condições de passar nos exames tipo Enem ou de pagar uma educação cara. E você tem problemas gerenciais e financeiros, que evidentemente afeta todo mundo. Como é que você consegue manter esse sistema com os recursos disponíveis? Não é? Uma coisa que está bastante clara é que o sistema público ele não tem condições de continuar expandindo e continuar funcionando sem mais recursos. E o recurso público você não pode contar muito mais com eles. Então, existe possibilidade de obter recursos próprios, não é? De mudar o estatuto jurídico das instituições, de fazer outro tipo, de trazer, mudar o regime de trabalho de professores que são mais profissionais do que pesquisadores, por exemplo. Não é? Sistema de crédito educativo, cobrança de estudantes, que é proibido pela Constituição das instituições públicas brasileiras, mas como é que se financia tudo isso? Não é? E depois, como é que você incorpora, como é que você amplia para essas áreas onde o Brasil ampliou pouco, que é a educação inicial, cursos curtos, tecnológicos, que não crescem no Brasil, entre outras razões, porque o ensino médio também tem um formato muito tradicional. Não é? Quer dizer, a reforma do ano passado, do ensino médio, é uma tentativa de se mover no sentido de abrir mais alternativas de formação no sentido do ensino médio. A gente não sabe ainda muito bem como é que isso vai funcionar, não é? Mas o nosso modelo de ensino médio ele é completamente acadêmico. A gente forma estritamente para as universidades tradicionais, não é? Que são um pedaço do sistema de educação superior. É um sistema completamente antigo. Não é? Se você ampliasse o sistema, como existe no resto do mundo, de ensino médio, formando uma variedade grande de pessoas, você também teria que diferenciar o ensino superior, né? Oferecer diferentes alternativas de formação, desde as mais acadêmicas ou mais científicas, até formações mais práticas, mais aplicadas, etc. Então, eu acho que tudo isso coloca uma situação que todos nós temos que enfrentar, que é essa transição, não é? Que é uma transição que ela tem uma aspectos internos que estão ao alcance das instituições de fazer dentro dos seus limites, né, dada a legislação existente, dada, né, e você tem a necessidade, eventualmente, de fazer modificações, inclusive, na legislação. Né. Eu acho, pessoalmente, que muito difícil combinar ou compatibilizar o estatuto de funcionalismo público das universidades, de instituições públicas regulares, com o estatuto, com o dinamismo da diferenciação das instituições do ensino superior no mundo de hoje. Eu acho que isso tem que ser mexido. Eu não acho que você tenha condições de financiar a educação superior com recursos privados. Né? É uma discussão que às vezes se coloca, não, então vamos fazer todo mundo pagar. Você não paga. O ensino superior brasileiro, se você fizesse todos os estudantes pagar, ele não pagaria, porque o custo é muito maior do que você poderia cobrar dos estudantes. Isso é inviável. O que não significa que você não possa pensar em formas mistas. Né? Que não significa que você não possa introduzir mais critérios de eficiência e de responsabilidade das universidades pelo seu produto e pelo seu resultado. Enfim, eu acho que tem toda uma série de questões que precisam ser alteradas se nós pensarmos no processo de transformação que a gente tem pela frente. Esse dado é um dado
rápido, eu não tenho dados na mão sobre o financiamento, né? Aqui eu tenho só o financiamento estudantil, né? Mas nós vemos o seguinte: hoje em dia no Brasil, dos 6, dos 8 milhões de estudantes, 1.200 mais ou menos, eles... A gratuidade, você tem cerca de 2.600.000 estudantes que não pagam educação. Esse dado que está aqui, não é? É gratuito. Não é? Nós temos o sistema federal, que são 900.000, o estadual, e isso aqui não é privado. Não. O setor privado você tem financiamento. Você tem estudantes que recebem financiamento, crédito educativo, ProUni, etc. Não é? E você tem o chamado apoio social, que são estudantes que recebem algum tipo de apoio, inclusive no sistema federal, não é? E depois os outros que pagam. Mais ou menos metade dos estudantes, hoje no Brasil, de alguma maneira, eles são financiados, ou porque estão no setor público, ou porque recebem o ProUni, ou porque recebem financiamento. Não é? Mas esse, na medida que o sistema vai expandindo, isso começa a se restringir, e a principal restrição, evidentemente, é isso aqui. É o financiamento de crédito educativo do governo federal, que ele cresceu completamente fora de qualquer possibilidade de ressarcimento e de financiamento disso. E hoje em dia, o novo programa de financiamento, ele é muito menor, ele é muito mais restrito, e isso está tendo um impacto muito grande sobre o setor privado. Não é? O ProUni integral, que é o sistema de gratuidade no setor privado, é pequenininho, não chega a 10%. Tem o ProUni parcial, que é metade das matrículas, e esse são outros tipos de financiamentos não reembolsáveis. Então, eu acho que o que eu tinha para trazer era basicamente essa visão. Quer dizer, eu queria a ideia de que nós temos um sistema que ele tem um formato definido legalmente de maneira muito antiga, anterior ao processo de massificação, que ele começa depois, não é? Existe uma série de adaptações, uma tentativa de alguma maneira se ajustar a isso, mas a concepção inicial ela continua, inclusive, entronizada na Constituição. E o modelo predominante que a gente conhece, que é o modelo da universidade de pesquisa, organizada como instituições, autarquias públicas, não é? Com um padrão único de administração, etc., etc., ele é certamente incompatível com um sistema altamente diferenciado e altamente complexo e cada vez mais caro, que é o sistema que hoje em dia o ensino no mundo todo tem. Esses problemas, evidentemente, não são só nossos, todos os países do mundo enfrentam essas questões de alguma maneira, né, e todos buscam solucionar isso de diferentes modalidades. Eu acho que eu ficaria por aqui nessa apresentação, a gente pode conversar um pouco do tempo que tiver. Muito obrigado. Mas é só um dado interessante que tem a ver com a pós-graduação. Quer dizer, os dados que a gente tem da pós-graduação normalmente são dados da CAPES. A gente pensa em CAPES, mestrado e doutorado. Mas se você olhar os dados da PNAD, que é a pesquisa do IBGE anual, agora mensal, você tem o dado a pós-graduação lato sensu. Ele é muito maior. Não é? Ela é muito maior do que o mestrado e o doutorado. Não é? E esse é um fenômeno que existe, ele é muito grande, ele é crescente, porque as pessoas querem continuar estudando, não é? E o sistema nosso, como é que ele não comporta, ele não tem espaço para isso. Ele existe informalmente. Não é? E isso eu acho que é um dado importante que tem que entrar na consideração das instituições, porque é uma coisa que é importante, é grande e tende a crescer. Não é? Assim como outras modalidades. Como um tema que a gente não falou aqui, evidentemente, que merece uma consideração maior, que é toda a história da questão do ensino à distância, não é? Da educação à distância e suas implicações. Thank you.
Bom, as inscrições estão abertas, deixa só eu repetir o endereço eletrônico para onde as pessoas podem enviar perguntas, né? unesp.imprensa@reitoria.unesp.br. Já recebi 3 pelo e-mail, né, que eu tenho em mãos. Agora, dos conselheiros, alguém quer fazer inscrição para alguma questão? Plaquinha. 2 inscrições. Bom, então vamos começar com a professora Gladys, que levantou a placa primeiro. Bom dia, professor Simon. Eu gostaria de... Bom, primeiro eu queria parabenizar pela apresentação, muito ilustrativa. Eu só fiquei um pouco confusa com os dados da Unesp que foram apresentados. No seu slide, tem ali total, e aí o total colocava 85 mil alunos para a USP, né? E colocava 48.134 para a Unicamp e só 28.105 alunos para a Unesp. E eu estranho muito, porque eu gostaria de saber a fonte dos dados, porque no momento nós temos na Unesp, somente na graduação, 39 mil alunos, 38 mil, quase 39 mil. E se somarmos a isso, então, o tamanho da Unesp, da graduação da Unesp, ele é maior do que o da Unicamp. Nos dados ele está invertido, né? Os dados estão invertidos, né? A Unicamp está aparecendo maior. Inclusive, os dados da Unicamp, que aparecem no slide 48, deixa eu pegar aqui, 48.134, na verdade, eu imagino que estejam somados com os dados da pós-graduação, porque eu olhei no site da Unicamp e eles têm hoje 34.652 alunos, não é? E se somarmos os nossos aproximadamente 39 mil alunos com os 14 mil aproximadamente de pós, nós teremos 53 mil alunos. Né? Então, eu gostaria de colocar de retificar esses dados, porque, na verdade, há uma inversão, né, nos percentuais, se considerarmos agora. E o percentual da USP também, os dados, está aparecendo 85 mil, no anuário de 2015, eles já têm 94.885 alunos de graduação. Então, eu gostaria de apontar isso. Né? Pois não, esses dados eu tirei do Censo da Educação Superior de 2015. Eu posso ter me equivocado em relação ao Unesp e Unicamp, eu possivelmente inverti, eu teria que verificar. De fato, eu sei que a Unesp é maior do que a Unicamp, né? E os dados estão mostrando isso. Isso não inclui pós-graduação, porque o Censo da Educação Superior do MEC não inclui a pós-graduação. Existe um outro censo feito pelo INEP de pós-graduação que é separado. Então, isso aqui é só os dados do Censo do Ensino Superior, mas eu posso ter me equivocado. Uma das coisas que a gente tem conversado com os órgãos avaliadores e tudo é para tentar unificar os dados da Unesp, porque uma coisa que nos prejudica é que muitas vezes os nossos dados aparecem separadamente. Então, você tem um dado que é Unesp, outro é Unesp Jaboticabal, outro é Unesp Araraquara. Isso tem nos prejudicado bastante em termos das avaliações e dos censos e tudo mais. Talvez tenha sido uma questão como essa. Pode ter sido também. Também, de fato, porque na pós-graduação, de fato, não está unificado. Quando se vê o dado da CAPES, eles separam. Inclusive, a própria USP também não está unificada. Tem uma coisa São Paulo, outra coisa Ribeirão Preto, etc. E eu acho que, de fato, é isso. E a outra coisa, evidentemente, é que não há nenhuma razão pela qual o Ministério da Educação não inclua os dados da pós-graduação no Censo do Ensino Superior. Não é? Por alguma razão que até agora eu não consegui entender, não é? Hoje em dia, a pós-graduação não aparece no censo. Então, esse dado de desemprego no Brasil, que é o dado do Ministério da Educação, ele, na verdade, não está contando com a pós-graduação. Não é? É uma limitação dos dados do Ministério. Agora, eu posso ter me equivocado aqui. Bom, eu, antes de passar a pergunta a um conselheiro, eu vou então introduzir uma pergunta enviada por e-mail.
A pergunta da Verônica Nascimento, de Socorro, São Paulo. Como vencer o desafio da permanência estudantil? Ou seja, temos inclusão na entrada, mas dificuldades em manter o aluno no ensino superior. Esse é um grande fator de desperdício do sistema, né? A gente não tem, na verdade, bons dados sobre isso no Brasil, nós não temos uma medida adequada dessa eficiência da taxa de aprovação. O número de abandono. Eu acho que em parte de informação. O aluno chega para o ensino superior muito pouco informado a respeito do que ele vai esperar lá dentro. O nosso sistema de avaliação do ensino superior, eles não deveriam produzir como resultado uma informação muito clara para o aluno sobre o que vai ser o trabalho dele, o que ele tem que fazer, que perspectivas de trabalho que ele tem, etc. Nós não temos essa informação. Então o aluno entra meio às cegas, né? E ele frequentemente não esse é um problema geral, ele é mais grave no ensino privado, eu acho, que no ensino público, né? Mas ele é bastante general. A outra coisa é que inclusão de tipo ação afirmativa, que o governo federal introduziu e os governos estaduais estão introduzindo, elas não podem ser políticas que se limitem à admissão do aluno. Quer dizer, se o aluno é admitido e ele não teve condições de estudar bem, ele tem necessidades sociais, ele não tem condições, ele precisa ter um amparo ao longo do estudo, ele precisa ser acompanhado. Não basta eu fazer uma política de simplesmente dizer 50% do ingresso tem que ser de alunos de cotas, como é na lei federal, mas eu não faço nada para garantir que esses cotistas vão ter. A mesma porcentagem vai ficar na conclusão. Não basta ser na entrada. E para isso eu tenho que ter políticas específicas de apoio, né, que tomem em consideração as condições desses alunos. A próxima pergunta é do Lorival. Obrigado, professor, pela apresentação lúcida. Eu diria que simples sobre um assunto complexo. Então, a gente conseguiu entender muito bem o que o senhor falou, o senhor tocou em pontos muito importantes. A pergunta que eu vou fazer, talvez seja uma oportunidade de o senhor enfatizar determinados aspectos que o senhor falou. A pergunta que eu tenho é, o que significa um ensino universitário, se a gente pode falar que a gente tem isso no Brasil, né? Qual seria, o que significa ensino universitário? Temos ensino universitário no Brasil e a diferença entre o ensino universitário e o ensino superior? Hoje em dia não se fala mais em ensino universitário, se fala em ensino superior de maneira geral, pensando que ele pode ser coisas muito distintas, né? Eu acho que esse aqui é o ponto. Um dos pontos centrais é que quando você fala em ensino superior, ele pode significar diferentes coisas. E de fato, ele significa diferentes coisas para muita gente. Para a maioria das pessoas, ele significa uma qualificação para você obter uma boa posição no mercado de trabalho. Né? Para outras pessoas, é uma formação acadêmica, uma formação mais geral. Ou às vezes é uma qualificação mais técnica e mais de curto prazo. Às vezes é uma carreira de pesquisa de longo prazo. Enfim, eu acho que não há um significado único. E a gente tem que entender que os sistemas atuais de ensino superior, eles têm que atender uma variedade muito grande de pessoas com formações muito distintas. Em qualquer país do mundo hoje em dia, né, os sistemas de ensino superior são altamente heterogêneos. Não só, mesmo os sistemas onde a maior parte do sistema é público, né, as instituições públicas são de tipos muito distintos. Você tem instituições pequenas, mais seletivas, mais de elite, você tem instituições de massa, você tem instituições à distância, instituições locais, você tem formação técnica de 2-3 anos. É essa grande variedade de perfis é que caracteriza um sistema moderno de educação superior, que tende a se massificar, que tende a atender a 40%, 50% ou até mais por cento da população. Então, nesse processo, nesse sistema complexo, não cabe a ideia de uma formação do universitário no sentido tradicional. Eu acho que esse é um dos pontos fundamentais desse contraste entre o modelo tradicional da universidade de elite e a concepção atual da educação superior como um sistema altamente diferenciado. Não sei se eu respondi, mas enfim. Bom, eu vou fazer uma pergunta enviada pelo Carlos Antônio Medeiros, de Jaú, São Paulo. Professor Simão, na sua visão, as universidades estaduais paulistas deveriam insistir no modelo atual
ou pensar em algo mais próximo do modelo alemão, em que o ensino técnico de qualidade é fundamental? Eu acho que falta em São Paulo um sistema de ensino técnico maior e mais vigoroso. Não é? Quer dizer, hoje em dia, nas discussões onde às vezes você compara o sistema, inclusive as discussões sobre a expansão do sistema público paulista, que eu já participei já de muito tempo, de várias discussões sobre isso, não é? É muito claro que o atual sistema ele não dá para expandir. Ele é um sistema muito elitista, ele é muito caro, o custo por aluno é muito alto, não é? Ele está num modelo muito tradicional. Para expandir o sistema público paulista, que hoje em dia, no quadro brasileiro, é 10%, no Brasil é 25%, mas em São Paulo é 10% o sistema público, né? 90% é privado. É? Para você expandir isso, você tem que expandir basicamente pela educação técnica e tanto quanto possível de qualidade. O que nós temos em São Paulo é o setor, é o Paula Souza, que faz isso, mas ele em geral nem é visto como parte do sistema de educação superior, mas ele é parte, não é? Porque ele faz uma parte importante com as FATECs, e nós temos um setor privado que está descobrindo essa brecha no mercado que o setor público não está atendendo, e o setor privado está entrando aí. Então, o setor privado, de maneira que a gente não sabe muito bem como, mas você olha os dados, de repente essa área está crescendo. Então, eu acho que faz parte de você pensar na expansão. Se você quiser expandir o sistema público paulista, ele tem que se expandir pela diferenciação. Ele não pode se expandir pela repetição do mesmo. Não, porque o mesmo ele já precisa ser, ele já está muito grande, já é muito caro, ele possivelmente já cresceu mais do que deveria, na medida em que ele não se diferenciou onde deveria se diferenciar. Então, eu acho que abrir, não é só a Alemanha que tem uma parte técnica grande, a França também tem, Estados Unidos, qualquer outro país tem, os países modernos têm. Próxima pergunta é do Ricardo Luiz. Está me ouvindo? Sim. Obrigado pela sua apresentação, muito interessante, atual, e a minha pergunta está no sentido dos recursos. Um dos tópicos da sua fala está a incompatibilidade entre os recursos que o país tem, e isso é uma coisa mundial também, mas o Brasil está enfrentando esse problema de recursos para a educação superior, e o sistema que o senhor sugere talvez, né, na sua fala, em algum momento, ser misto. Né? Eu pergunto, a minha primeira pergunta está associada se o nosso país, assim como alguns já fizeram, deveria fazer, na sua opinião, né, a inversão do investimento do ensino no ensino fundamental e médio, público e o ensino superior pago. Essa é uma questão a ser discutida, a ser ponderada pelo senhor. Outra coisa é e como em vários países do mundo, os bem-sucedidos que recebem um bom ensino, mesmo em universidades particulares, têm o hábito, ou o costume, uma cultura de doar para a universidade os seus ganhos, né? Uma parte dos seus ganhos, no sentido de fazer com que aquela universidade possa beneficiar outros estudantes, etc. Como você veria isso no Brasil? Essa política poderia ser uma política estimulada pelo governo no sentido de incentivo em relação aos recursos fiscais, né? Ou seja, dedução de imposto? Eu acho que o gasto por aluno federal, a gente sabe que é muito alto, mais ou menos, acho que R$ 20 mil por aluno no ensino superior. Já era muito maior, a relação entre no ensino privado, no ensino básico, costuma ser 10 vezes menos por aluno, mas hoje em dia não é mais. O investimento público no ensino fundamental cresceu muito no Brasil hoje em dia. Só que a qualidade não melhorou. Não é? Quer dizer, nós temos um dado que assim, se gasta hoje 3 vezes mais por estudante da educação básica do que 15 anos atrás. E a qualidade da educação é tão ruim hoje quanto 15 anos atrás, ela não melhorou. Não é? E também a matrícula não aumentou muito. Então nós estamos numa situação muito complicada em que botar mais dinheiro na educação secundária e fundamental não adianta, porque se você não fizer as reformas que tem que fazer lá, e essa é outra discussão que não é de hoje, não vai adiantar muito. Não é? Eu não acho que eu acho difícil você expandir
do ensino público hoje em dia no Brasil superior. Mas eu não acho que é o caso de cortar e passar para o outro. Eu acho que por aí. A questão, eu diria, que é como você fazer o melhor uso do recurso que já tem. Né? E aí você tem gorduras, né? Você tem um sistema público que ele não tem incentivos para o desempenho. Né? As instituições, se elas não gastarem o orçamento, elas perdem o dinheiro, então elas têm que gastar o orçamento, mas elas não podem poupar, não podem tomar a decisão de gastar mais aqui, menos ali, de investir mais no setor A, no setor B. Né? Ela não tem incentivo. Isso. Então, eu acho que você tem que, um tipo de gestão por objetivos e onde o resultado é importante. A questão patrimonial é muito importante. As instituições deveriam ter um patrimônio, deveriam ser fundações com patrimônio próprio, que elas pudessem gerir. Né? Então, eu acho que essa aproximação com a lógica mais empresarial, né, deveria existir, inclusive instituições que sejam instituições públicas, mas que tenham uma gestão de tipo mais semelhante ao setor privado e não da burocracia rígida do sistema federal ou estadual. Né? Eu acho que tem espaço para crescer aí, a gente eu não imagino que os recursos para o setor público vão continuar crescendo, mas eles poderiam continuar como estão e serem melhor utilizados. A questão da filantropia, eu acho que nós temos, a nossa legislação não ajuda. Na verdade, o único país onde a filantropia é importante é nos Estados Unidos. Né? E nos Estados Unidos a vantagem, primeiro eles têm uma tradição grande de filantropia pobre, mas depois o dinheiro da filantropia é abatido da renda, não só do custo. Há uma série de incentivos, vale a pena. Verdade, eu para o governo da universidade. Então, no Brasil, eu não acredito que isso cresceria muito. Poderia crescer um pouco mais. Agora, evidentemente que tem dificuldades muito grandes para as instituições receberem dinheiro. Não só a legislação não permite, mas as instituições têm... Da própria São Paulo, que tem uma história famosa da Faculdade de Direito, que teve que devolver o dinheiro de uma doação, enfim. Né? As instituições públicas têm muita dificuldade de receber recursos e administrar esses recursos. Né? E eu acho que isso poderia ser facilitado. Né? Mas eu não acredito que você possa... isso vai alterar muito a situação. Não acho que vem muito dinheiro por aí. Agora uma pergunta... encaminhada pela Júlia Campos, de São Bernardo do Campo. A Universidade do Futuro consegue ainda manter-se baseada no tripé ensino, pesquisa e extensão? Ou deve privilegiar um desses componentes? De novo, nós caímos na questão da diferenciação, não é? Algumas instituições vão ser instituições dedicadas à pesquisa. Outras instituições vão fazer extensão, outras instituições vão fazer só ensino. Não é? Quer dizer, o ensino superior ele é diferenciado, ele não admite um modelo único de instituição. Esse aqui é o ponto fundamental. Não é? Então, eu não posso... E a mesma instituição, quando nós pensamos hoje em dia em grandes instituições como uma universidade como essa, ela tem que decidir que pedaços dela vão fazer coisas distintas. Essa é uma coisa também que os americanos inovaram muito em relação ao resto do mundo, porque muito cedo os americanos descobriram que uma grande universidade pode fazer coisas muito distintas. Né? Ela pode ter um programa de pós-graduação de nível mundial e, do lado, ela tem um curso de extensão. E ela cobra aqui e ela financia o estudante do outro lado. E ela dá um curso para... Enfim, as grandes universidades, elas acabam sendo... A expressão que se usa às vezes é multi-universidades, multiversidades. Elas fazem coisas muito distintas. Então, essa diferenciação ela pode se dar tanto entre instituições, em que instituições se especializam em diferentes coisas, como uma instituição de grande porte, elas podem se diferenciar também dentro delas. Eu posso ter cursos mais seletivos, eu posso ter departamento de pesquisa de alto nível, e eu posso dizer, por exemplo, que o departamento de física vai fazer pesquisa básica, mas o departamento, a escola de administração não vai fazer pesquisa básica, ela vai fazer formação de iniciadores usando o pessoal com prática do setor empresarial. Né? E a mesma instituição pode fazer isso de maneira diferenciada, não há uma resposta única para isso. A próxima pergunta é do Sérgio. Bom dia, professor Schwartzman. Na verdade, são duas questões que eu queria ouvir do senhor. A primeira, mais curta, é o seguinte: nós estamos contemporaneamente debatendo de maneira cada vez mais disseminada na universidade, né, adesão ou não aos princípios do protocolo de Bolonha. Né? Eu não ouvi menção do senhor a respeito dessa tendência europeia, né, que vem ganhando espaço nas universidades europeias, sobretudo nas latinas. Né?
E a segunda questão, professor, nós, olhando para dentro das universidades estaduais paulistas, né, nas últimas décadas, nós vimos, quer dizer, a gente está enfrentando um dilema que vem nos deixando, pelo menos alguns segmentos da universidade, eu me incluo neles, vem nos deixando sem rumo, né? Que é o dilema entre atender a demanda social, eu entendo perfeitamente isso e me perfilo ao lado dessas demandas sociais pela progressiva abertura da universidade para os segmentos da população com menor condições de acesso à universidade de elite. E, por outro lado, a necessidade de manutenção de do ensino de qualidade, que seja resultante da associação entre o ensino com a pesquisa e a extensão, né? O papel que a pesquisa e a extensão tem para assegurar a qualidade do ensino. Eu queria que o senhor fizesse uma reflexão disso, quer dizer, com foco nas três universidades estaduais paulistas. O modelo de Bolonha eu acho muito interessante, não sei se todo mundo sabe do que se trata, mas é um modelo europeu, grande parte baseado no modelo inglês ou americano, né? Que a ideia de que o aluno entra na universidade, ele faz um período de 3 anos, né? Esses 3 anos pode ser tanto um curso de especialização, de formação em alguma coisa, ou até mais prático. Não é? E parece muito com a ideia do two-year college americano, ou na Inglaterra, que são 3 anos também, são 3 anos iniciais, e a ideia é que você massifica, quer dizer, você abre o mais possível, todo mundo, em princípio, vai fazer isso. Cada vez mais as pessoas entram para fazer isso. Terminados esses 3 anos, uma grande parte vai para o mercado de trabalho, alguns vão para curso de especialização de 1 ou 2 anos, que são os mestrados. Não, a ideia do mestrado acadêmico é um anacronismo brasileiro, ninguém faz hoje em dia no mundo mestrado acadêmico, os mestrados são formação profissional para o mercado de trabalho, né? E alguns você tem as carreiras especiais de medicina, que na verdade você pode pensar na medicina também como tendo 3 módulos ou 2 módulos, né? Que são o inicial, depois uma, enfim, mas essa ideia eu acho que é uma ideia importante, né? Ela vai no sentido de você fazer o que tem que ser feito no Brasil, que é você diversificar, abrir mais o acesso, né? E criar a possibilidade das pessoas começarem. Alguns vão ter uma formação geral, outros vão adquirir uma formação. Hoje em dia, digamos, a grande parte, o maior curso, a maior carreira que tem no Brasil é a administração. E a administração, na verdade, é um curso geral, dá alguns conhecimentos amplos, a pessoa se prepara para o mercado de trabalho, não é um curso muito especializado. Então, você pode fazer disso um curso de 3 anos, tem que ser 4. Né? E depois você pode fazer, se eu quiser fazer depois de economia, eu faço 2 anos de economia, depois eu faço administração. Esse modelo, que eu começo o curso profissional no primeiro ano e já defino o que vai acontecer nos próximos 4 ou 5, ele parece que não faz muito sentido. Então, o modelo de Bolonha, ele também procura compatibilizar os cursos, os títulos universitários dos diferentes países. Mas a ideia de você criar uma base ampla, eu acho que é importante. E aí a questão da demanda social, de novo, eu acho que ela tem a ver com isso, porque se eu pensar na demanda crescente por educação superior, eu tenho que pensar num sistema diferenciado em que as pessoas têm oportunidades distintas. Se o único modelo que eu tenho é o modelo da pesquisa, né, só tem universidade de pesquisa em São Paulo, as 3 universidades de pesquisa de São Paulo são as únicas públicas, elas só fazem isso, então você vai ter a pressão em cima dessas universidades para admitir mais gente, porque a pressão social existe e a demanda de acesso é legítima, você tem que atender. Então você tem que criar uma alternativa diferente de acesso. Tá certo? Quer dizer, você pode manter a exigência acadêmica em nível acadêmico de certo tipo e certo tipo de curso, e você pode ter outros cursos que sejam mais fáceis e mais acessível. Você pode ter uma política que dê mais espaço para uma população mais diferenciada. Eu acho que é isso que faz sentido, e não você tentar criar um sistema de cotas dentro do sistema tradicional, sem que no sistema tradicional. É muito mais fácil.
fazendo, mas eu acho que a gente tem que pensar por aí, não é? Porque senão você acaba criando uma situação que você abre o sistema de cotas, ou você recebe alunos que não tem condições de seguir o curso. O que você faz? Você reprova esse aluno ou então você baixa o nível do curso. Não é? Então, o dilema que é, se eu criar alternativa, eu digo, não, todo mundo pode entrar numa escola de 2, 3 anos. Agora, se você se der bem e tiver as condições, você vai para outra. Não é? E você avança, e você vai receber apoio. Não é? E você fecha, mas você cria uma diversificação. Eu acho que esse é assim que os países fazem hoje em dia. Você abre um leque de alternativas e você amplia o acesso na medida que você amplia a diversificação. Eu queria mencionar um ponto. A melhor escola de engenharia do Brasil é o ITA, dizem. O ITA não tem pesquisa. A ideia de que você precisa de pesquisa para ter bom ensino superior não é verdadeira. Os melhores colleges americanos não são escolas de Harvard e MIT, são escolas pequenas que não têm pós-graduação. Você pode estar excelente na formação profissional e sem pesquisa. Inclusive a pós-graduação é especializada, tem uma lógica própria, e a ideia de que o ensino e a pesquisa têm que estar juntos é simplesmente um mito que está lá na Constituição, copiado, mal copiado da instituição alemã de 200 anos atrás. Próxima pergunta foi encaminhada por Carlos Felipe Santos, de Bauru. O melhor diálogo entre as universidades federais e estaduais ajudaria o sistema de ensino superior nacional? É difícil responder. Eu diria em geral que bom diálogo é sempre bom, né? Professor Eduardo Krieger. Bom, não posso deixar de cumprimentar o Simão, não vou lembrar quantos anos nos conhecemos, mas além da reconhecida capacidade do Simão na parte de políticas educacionais, seguramente é um dos homens que mais conhece o ensino superior brasileiro de forma crítica, ele também fez muitos estudos sobre a política de ciência no Brasil. E há mais de 20 anos nós fizemos talvez o estudo mais extensivo sobre a capacidade científica no Brasil, tanto o número de pesquisadores como o financiamento. O Simão foi quem coordenou isso há mais de 20 anos. Mas é que eu não vou fazer perguntas para o Simão, porque evidentemente que ele em qualquer desses setores ele poderia aprofundar. Eu vou fazer apenas um comentário. Comentário que eu acho que é muito próprio de quem representa aqui a FAPESP, que é o problema das universidades de excelência, que basicamente são universidades de pesquisa e de capacidade de pesquisa internacional, competitiva, e que todos os países precisam e nós precisamos. E eu acho que aqui em São Paulo é um exemplo de como isso se fez de uma forma natural. As três universidades estaduais podem e são consideradas universidades de excelência nos rankings internacionais. Qual é a razão? A razão é que teve o financiamento da FAPESP de uma forma muito continuada e se fez de uma forma espontânea. Hoje, e tradicionalmente nos últimos anos, 75% do orçamento da FAPESP vai para as três universidades. Não porque a FAPESP tenha na sua política de que vai favorecer os pesquisadores das universidades estaduais, mas é porque ali tem a maior competência, quer dizer, eles realmente competem e hoje mantém, então, pesquisa de alto nível de uma forma competitiva, mas porque existe financiamento regular. Por outro lado, as universidades privadas, que aqui em São Paulo corresponde a mais de 80% do alunado, tradicionalmente tem 4 a 5% do orçamento da FAPESP, que não fazem pesquisa. Então, se de uma forma um pouco natural, se diferenciou o sistema aqui em São Paulo de pesquisa de universidade de excelência e universidade de ensino privado, etc. Eu não quero entrar na complexidade disso, todo ensino superior, como é que o Estado está procurando abrir com a FATEC, com ensino à distância, a colaborar. Mas eu acho que tem que ser respeitado esse aspecto de que São Paulo tem, e por uma série de razões ele lidera e tem a responsabilidade de ter,
universidades de excelência que estão sendo realmente mantidas e que agora na área federal, eu gostaria então de finalizar esse comentário perguntando para você o que está acontecendo na área federal, porque eu vi há cerca de um mês uma exposição de um representante, uma representante do MEC, aliás da CAPES, dizendo que há um projeto federal de escolha de universidades de excelência, que vão fazer por competição internacional, etc., para financiar. Mas quem vai financiar? É o próprio MEC, porque o sistema nosso de financiamento, digamos, da pesquisa, nem se fala em ter recursos para financiar universidades de excelência, porque não consegue nem financiar o básico da pesquisa nacional. Eu gostaria que você comentasse um pouco como é que você vê esse aspecto das universidades de excelência no âmbito federal. Eu também já ouvi falar dessa iniciativa do governo federal, mas eu não sei muito. Eu sei que existe, na verdade não é de agora, eu sei que já se tentou antes e depois como voltou para trás, agora parece que está se tentando voltar a esse assunto. Eu acho que a ideia de você dizer, bom, o Brasil só pode ter. Você pensa o seguinte, o que você precisa? Eu me lembro uma época, nessa época que nós viemos, fizemos esse estudo sobre essência no Brasil, nós trouxemos um professor americano que veio do MIT, e eu me lembro na conversa ele dizia quanto custa. Quanto você gasta por pesquisador de nível internacional? Eu me lembro de um número assim, tipo 200, 300 mil dólares por ano, só para equipamento do pesquisador. Né? Se você quiser ter pesquisa internacional a sério, na área das ciências naturais, o custo não é só o salário do professor e o dinheiro do CNPq, é investimento pesado, laboratório, equipamento, etc. E além do mais, a universidade ela tem que ter condições de fazer relações com o setor produtivo, de manter relações, né? Trazer dinheiro do setor privado também, galera, do setor público, enfim. Eu acho que isso tem uma série de implicações que vão além de vocês dizer, bom, agora eu vou escolher quatro, cinco universidades, vou colocar mais dinheiro ali dentro do atual formato. Não é? Eu acho que para você avançar nesse sentido, a sério, não é? Você teria que pensar nas estruturas legais, institucionais, as instituições. Eu acho que, por exemplo, eu concordo, aliás, que o São Paulo tem a posição de liderança em relação a isso, mas não sei se todos os departamentos das três universidades são igualmente de nível, de mesmo padrão. Não é? Eu poderia dizer que talvez eu pudesse escolher um conjunto de programas ou de departamentos e fazer um investimento pesado em alguns, mas não em outros. Não é? Eu acho que onde eu não posso ter isonomia é na pesquisa. O princípio da isonomia é o contrário, pesquisa seletiva. Não é? Então, eu acho que, e se você começar a dizer por que você colocou a Universidade do Rio de Janeiro e não a de Minas Gerais, ou a de Minas Gerais e não a do Rio Grande do Sul, né? Você acaba criando formaliza uma diferenciação que eu não sei se faz sentido. Enfim, eu acho que a ideia em si de você pensar como é que a gente concentra recursos importantes em algumas áreas onde a gente possa fazer a diferença é importante, mas é um caminho complicado, não é simplesmente escolhendo a boa universidade e colocando o dinheiro que na verdade não existe, né? Porque a FAPESP ainda tem recurso, o governo federal não tem. E o dinheiro da pesquisa federal é muito diluído, como a gente sabe. Ele é muito diluído. Bom, eu vou ler uma outra pergunta encaminhada. Eu só diria assim, como nós temos um teto, professora Meia, às vezes as perguntas encaminhadas elas podem estar repetindo alguma coisa que o senhor já disse, então o senhor fique à vontade, tá, para responder. A pergunta é da Madalena Renata Ferreira de Itápolis, ela diz o seguinte: o ensino superior público gratuito vive um momento muito difícil de financiamento. O senhor vê futuro nele sem uma profunda reformulação? Para onde ele pode caminhar numa visão pragmática? Eu acho que nessa discussão de cobrar, eu sou a favor de que deveria cobrar. Eu também acho que você não resolve o problema do financiamento cobrando. Né? Quer dizer, se você fizer a conta, quanto dinheiro você vai arrecadar cobrando dos alunos, não é? Não vai cobrir o custo. É feito a Universidade Honesta e a Universidade de São Paulo, que tem custos muito maiores. Nos alunos não teriam condição de pagar. Em todo caso, eu acho que se você pudesse ter uma contribuição, ajudaria. Né?
E tornaria também o aluno, às vezes, até mais comprometido, porque às vezes o aluno faz o curso, mas quando ele não paga, ele lá entra, ele sai, etc. O investimento para ele não é muito importante. Agora, eu acho também que é muito importante, quando você fizer isso, se você fizer uma política desse tipo, você garantir o princípio de equidade, né? No sentido de que você tem que apoiar aquele aluno que tem condições de estudar, mas não tem condições de pagar. Não é? E eu acho que o princípio que normalmente se considera o melhor é o sistema do crédito educativo efetivo. Não é? Que é, o aluno, se ele tiver dinheiro, ele paga, se ele não tiver, ele assume um compromisso de quando ele estiver na profissão dele, trabalhando e ganhando dinheiro, ele vai ressarcir pelo custo que ele teve. Não é? Eu acho que isso traria recursos, faria o sistema mais eficiente, faria o aluno mais comprometido com o que ele está fazendo, mas isso não resolve o sistema do financiamento público. Você não tem ensino superior de qualidade em nenhuma parte do mundo onde o setor público não entra com recursos significativos. O que não significa que tem que ser totalmente 100% livre, mas eu acho que você não pode pensar num sistema que vai se sustentar simplesmente com dinheiro privado. Eu acho. Perfeito. Bom, as inscrições estão encerradas, só faltam 15 minutos e a gente tem dois conselheiros inscritos e algumas perguntas encaminhadas, tá? Então, professor Ruggiero, a próxima pergunta. Professor, bom dia, obrigado pela palestra. Um dos temas que o senhor trabalha nas suas obras, nos seus livros, é a questão da vocação das universidades. Eu gostaria que, se não for pedir demais, o senhor pudesse fazer uma reflexão com relação a esta questão, particularmente com relação ao Unesp, tendo em vista algumas características da Unesp. Entende? A Unesp é uma universidade com uma capilaridade muito significativa. Nós estamos espalhados pelo estado de São Paulo em 24 cidades. Nós temos uma história muito diversificada, tá certo? Ao mesmo tempo que temos algumas unidades com mais de 90 anos, nós temos uma que tem 3. Né? Então, nós temos uma série de está me fugindo o termo aqui, tá certo? O professor Sandro pode cochichar, porque ele sabe as assimetrias. Tá certo? Então, eu gostaria que, se fosse possível, o senhor fizesse um exercício de como o senhor vê, que é uma pessoa com uma enorme experiência, fazendo, que eu sei que talvez seja pedir demais num momento desse, mas seria, do meu ponto de vista, eu achei muito interessante aproveitar a sua visita para eventualmente ter essa oportunidade de sentir um pouco a sua opinião. Então, professora Carminha, ele vai responder as duas perguntas. Bom dia, professor. Eu sou do Departamento de Geografia de Presidente Prudente e, sabendo da sua enorme experiência, a presidência também do IBGE, eu queria retomar um ponto que já foi debatido, colocando talvez novos ingredientes, que é essa questão da diferenciação do ensino superior por tipos de formação que seriam diversas. Eu perguntaria se isso seria adequado num país marcado pelas desigualdades que nós temos. Nós somos muito diferentes da Alemanha desse ponto de vista, somos diferentes também dos Estados Unidos, embora nos Estados Unidos as desigualdades sejam maiores que na Alemanha, e eu me pergunto se isso não reforçaria diferenças que não são só econômicas no país, mas que são também sociais e políticas. E pergunto se nós não poderíamos pensar numa coisa completamente nova, que nem é o que vivenciou os Estados Unidos, nem é o que está propondo Bolonha, mas que seria acabar com essa universidade organizada em carreiras. Porque se nós pensarmos no modelo Bolonha, você cria uma estratificação.
Quer dizer, alunos que só vão chegar aos 3 primeiros anos, bom, depois vão para o mercado, os melhores é que podem continuar. Você cria uma estratificação interna que é reforçadora de desigualdades históricas. Talvez acabar com essa formação por carreiras, esse é o que se espera do século XXI. Por que que nós temos que entrar num vestibular por carreira, nos organizarmos em departamentos por carreira? E no caso da Unesp, temos faculdades que coincidem com carreiras, quando tudo que se espera é que as pessoas tenham a oportunidade de transitar das humanas para as exatas, para as biológicas, e escolherem fazer percursos para no final se ver no que é que elas se formam. Nós definimos a priori no que elas querem se formar. Bom, a minha pergunta é, não deveríamos abrir completamente o sistema, as pessoas poderem inclusive se inscrever em universidades diferentes, em disciplinas diferentes? Por que é que o currículo tem que ser ligado a uma carreira e a uma universidade? Principalmente num país tão grande. Isso permitiria combinar ensino presencial com ensino à distância, enfim. Cada um realmente fazer o percurso segundo as condições que lhe for possível e no final nós decidirmos a partir desse percurso o que é que ele fez e que, entre aspas, diploma ele teria. Vamos aí em caminhos. Bom, em relação à pergunta anterior, quer dizer, eu conheço pouco da Unesp, quer dizer, eu fico um pouco com receio de opinar muito, né? Mas a impressão que eu tenho é que é uma instituição basicamente de ensino profissional, competente, né? Ela tem uma parte de pesquisa também, mas ela não é uma instituição onde o peso maior está na pesquisa, na pós-graduação. Ela tá, o ensino dela é um ensino de graduação, né? Ela faz isso bem, ela forma um nível de competência que eu entendo que é bom, né? Eu acho que essa que é a vocação, né? Eu acho que se eu tivesse que dizer, comparando, digamos, com o modelo da Califórnia, só que é o exemplo que a gente cita, né, o Unesp corresponderia ao que eu chamo de os state colleges americanos. São escolas, são universidades de formação profissional geral, né? E a USP talvez seja mais próximo do modelo, o Unicamp, do modelo da Universidade da Califórnia, que é uma universidade onde o peso principal é a pós-graduação e a pesquisa. Né, eu viria assim. Né? E eu viria a Paula Souza como o embrião de um sistema dos colleges mais amplos, etc. Essa é um pouco como eu vejo a situação. Essa questão que a professora coloca, eu acho que é um dilema clássico, é o seguinte: quando o sistema é muito diferenciado, como é que você lida com ele? Você bota todo mundo na mesma coisa ou você diferencia? Eu me envolvi muito nessa discussão sobre a reforma do ensino médio, e eu estou convencido de que a melhor maneira de você lidar com a diferenciação é você diferenciando e não colocando todo mundo na mesma situação. O problema do sistema do ensino médio brasileiro é que todo mundo tem que fazer o mesmo ensino médio, e a ideia de diversificação teve uma grande resistência ainda tem, porque diz, não, e aí você vai diferenciar as pessoas. Claro, mas o atual sistema que não diferencia, ele é altamente discriminatório, porque ele atende uma pequena fração que consegue fazer os cursos e entrar na universidade, e o resto fica abandonado. E os sistemas que efetivamente lidam com diferenciação, eles oferecem coisas distintas, né? O sistema europeu todo, o sistema americano todo, as pessoas recebem uma educação proporcional ao que elas podem fazer e têm condições de fazer, né? E aí, o perigo, evidentemente, é que você pode segmentar. Se eu escolher uma carreira técnica, eu nunca mais vou poder ir para a universidade. Você segmenta, e esse é um perigo, esse é um risco. E não é só um risco, isso acontece. Então você tem que ter políticas em que você diz, não, você tem que ter passagem, você tem que ter possibilidade da pessoa passar de um sistema para o outro, né? Mas você, ao mesmo tempo, você tem que criar a possibilidade de você oferecer coisas distintas para pessoas distintas em condições distintas. Não adianta pegar um aluno que chega semi-analfabeto no final do ensino médio e dizer, agora você entra para a USP igual todo mundo. Ele não vai conseguir fazer, né? Ou ele vai ser expelido, ou a USP vai ter que baixar, ou a UNESP vai ter que baixar o padrão para atender a todo mundo. A ideia da professora de acabar com as carreiras profissionais, pode ser que o futuro, o século XXII, seja assim. Eu acho que atualmente não é assim. Eu acho que a formação é especializada. Eu acho que para você formar um físico ou formar um economista são formações muito distintas. Você precisa de uma especialização muito distinta, né? Talvez você não deva começar aos 18 anos, mas na verdade a tendência é que as pessoas já começam no ensino médio a buscar opções. O aluno, aos 15 anos de idade, ele já vai mais para a área de humanas ou mais para a área das ciências exatas, ou mais para a literatura. Depois ele vai entrar na universidade e vai escolher ali, não é? E ele vai, eu acho que a gente
Eu acho que a diferenciação continua existindo, a especialização continua existindo e cada vez mais. Eu não vou formar um especialista em áreas cada vez mais complexas e cada vez mais difíceis, supondo que a especialização não existe. Ela existe, ela leva tempo, ela dá muito trabalho e as pessoas, na verdade, começam a se encaminhar muito cedo para essas coisas. Então, pode ser que o futuro seja diferente, mas eu acho que eu ainda penso assim. Professor Simão, eu tenho ainda 4 perguntas encaminhadas por pessoas de fora. Faltam 5 minutos para terminar. O senhor concordaria que eu passasse essas perguntas para o senhor respondesse depois, posteriormente, por e-mail? Não. Porque senão, se eu ler uma, eu não vou ler as outras 3. E, quer não, dizer, pode me passar e eu tento responder. Ok. Então, muito obrigado, professor. Bom, gostaria de agradecer novamente a presença do professor. Retomar um pouco essa questão da pergunta do Ruggiero, é que no fundo a Unesp, por questão até de gênese, ela nasce da fusão de institutos com as culturas distintas, ou seja, nós temos ainda um problema muito sério de identidade única na universidade. Então, nós vamos de unidades que hoje fazem uma pesquisa e tem um componente de pesquisa extremamente sério e forte, até unidades que nós ainda não temos. Então, existe essa simetria e isso é muito difícil de lidar dentro da própria Unesp. Ou seja, então a Unesp ela representa um sistema simétrico, né, que pode ser reproduzido até o modelo que existe no país. É um exemplo que está colocado no Estado. Então, existe um esforço, eu vejo. Eu me preocupo muito, né, quando nós discutimos até descentralização orçamentária e financeira, e que poderíamos até fazer isso como hoje a Universidade da Califórnia tem. A Unesp foi muito inspirada no modelo da Universidade da Califórnia, né? Então, eu tenho muito perigo, eu vejo isso com um perigo muito grande. Por quê? Porque o nosso pensamento e a nossa identidade é muito fragmentada. Então é um perigo muito grande de ocorrer a ruptura, né, e você separar dentro da própria Unesp, a Unesp, que trabalha muito, que faz e que eu defendo, que é um ensino de graduação de excelente qualidade, com a formação, e esse é um papel da universidade também, e daquela universidade que, além de fazer esse trabalho, também hoje já tem uma participação muito grande na produção científica e assim por diante, né? Então, esse é um dilema que o conselho lida e que os gestores lidam, né, dentro da universidade, dentro da nossa Unesp. Mas eu vejo que o conjunto das 3, sem dúvida, é um modelo, né, ímpar, ainda mais com a autonomia universitária que nós temos implantada um ano depois da Constituição de 88 e que vai até a questão da autonomia orçamentária e financeira, faz com que esse conjunto caminhe de uma forma muito integrada, e estamos atuando nessa direção dentro do CRUESP, que é o Conselho dos Reitores, e ainda mais com o componente da FAPESP, que eu concordo plenamente com o professor Krieger, que foi importante para amalgamar essas 3 universidades num sistema bastante diferenciado dentro do país, né? Eu fico muito feliz com a presença. Nós tivemos um evento na USP organizado, proposto pelo IPEA, né, e organizado na USP, que eu comentei que o professor foi convidado, mas estava no exterior à época, e nós discutimos muito justamente essa questão da diferenciação de universidades no Brasil, né, no país, né, separar um grupo de universidades de excelência, ou seja, segregar, que eu acho que essa seria a maior confusão, não sei como gerenciar isso, o próprio professor Krieger colocou, mas a ideia e que eu pretendo colocar no CRUESP é justamente de retomarmos aquela discussão do primeiro semestre numa das reuniões do CRUESP para avançar nessa direção. Porque, sem dúvida, desde o professor Jorge Guimarães, que sempre colocou essa questão na CAPES, eu vejo que isso está perpetuado. E um dia nós teremos realmente de debater como separar. Porque é a mesma situação, elas são extremamente assimétricas quando você analisa não só um estado da federação, mas o país como um todo. Então, eu pretendo aí colocar na próxima reunião do CRUESP a organização desse evento, talvez no mês de dezembro, né, e com certeza iremos convidá-lo para aquecer o debate, né, o professor Krieger também estará presente, para ver se realmente esse país tem condições,
né, de fazer o que os demais países fizeram, que é justamente focar em algumas universidades. O que acontecerá depois se um dia o país ter essa coragem de promover essa diferenciação entre as universidades brasileiras? Não é um debate importante. As universidades, as três estaduais, precisam participar desse debate, né, até para interferir, né, no que vem pela frente. Então, novamente, muito obrigado, professor Sermão. Se quiser fazer algumas considerações finais. Eu agradeço muito. Só sobre esse ponto, eu acho que é importante que, quando a gente pensar nesse avanço na área da ciência, eu acho que talvez pensar por instituições não é um bom caminho. Eu pensaria, por exemplo, em programas, em institutos, em redes. Não é? Eu acho que é muito mais fácil pensar em juntar grupos de pesquisa de ponta em diferentes áreas, em certas áreas, e organizar e estruturar. E essa ideia existe já, ela poderia ser melhor executada. Do que tentar dizer, bom, a Universidade do Rio de Janeiro, Federal do Rio de Janeiro, ela é muito boa em algumas coisas e é um horror em outras. Então não há por que tratar essa universidade como um todo, não faz nenhum sentido. Não, ela pode ser o Instituto de Biologia ou de Biociências, é de padrão internacional. O outro instituto lá, não sei qual, é um horror. Então por que eu vou tratar essa instituição como uma instituição de pesquisa e a outra, a Minas Gerais, por exemplo, que talvez a média não seja tão, não tem um biofísica, mas tem departamentos muito bons de outro tipo. Então, eu acho que essa lógica, pensar por instituição, não faz muito sentido, eu diria. Muito obrigado.